Olá, pessoal. Boa noite. Como estamos? Tudo bem? Aqui, professor Joilson, nosso retorno na nossa terça-feira, nossas terças-feiras de muita estatística. Na aula passada, na primeira aula, nós trabalhamos com população e amostra. Fomos trabalhar as variáveis. Na aula passada, nós trabalhamos com tabelas de frequência, não foi isso? E nas tabelas de frequência, foi, hein? Uma tabela de frequência e tanto, não foi isso? Então, muito prazer estar aqui com vocês, muito feliz de estar aqui com vocês. Um dia bastante chuvoso, né? Choveu desde as primeiras horas do dia. Já esperávamos essa chuva, porque a gente fica acompanhando as redes sociais, e já tinha uma previsão da FUNSEMI de muita chuva aqui na nossa região, na área metropolitana, que é onde eu estou agora, e para a gente aí na região do Maciço de Baturité, que seria muita chuva também. Então, por aqui, bastante chuva e ainda está aquele chuviscozinho fraco, mas está chovendo ainda, né? Coisa boa, tá certo? Estou muito feliz de estar aqui para a gente começar mais uma noite de aulas. E hoje, o que é que espera vocês? Muitas emoções, tá bom? Vamos trabalhar aí algumas emoções com as nossas medidas de tendência central. Vamos trabalhar um pouquinho com média, com moda, com mediana. Ixi, estão lembrados disso aí? Eita, quanto tempo faz que a gente não vê isso, né? E a gente vai trabalhando aos poucos, tá? Teve alguns alunos, um aluno, acho que foi um, que entrou em contato comigo ontem, do Recursos Humanos 10, estava um pouco preocupado, porque tinha perdido a aula passada. Eu disse que não se preocupasse, né? Que a gente ia retomar um pouco, uma revisão bem grande desse conteúdo, né? Para que vocês não pudessem ficar com dúvidas, né? Porque como essa aula aqui, ela é uma aula mais rápida, é uma aula mais, né? Mais dinâmica, não é como no presencial. E já já, se Deus quiser, nós vamos voltar no presencial. A gente busca trabalhar esses conteúdos e depois a gente vai aprofundar a contento quando a gente estiver no presencial, tá bom? Então não se preocupe, quem perdeu a aula de população e amostra, que a gente vai trabalhar esse assunto ainda, né? Quem perdeu a aula de tabela de frequência, que a gente começou na aula passada, né? Aquela tabela de frequência com os arredondamentos que eu pedi para vocês fazerem, né? A gente fez e a gente vai ainda trabalhar com outra tabela de frequência ainda, que é a acumulativa, que é mais light, mais fácil, não precisa de arredondamento. Ela tem umas vantagens, tá certo? Mas essa tabela de frequência nós vamos trabalhar a contento assim que a gente voltar no presencial. Eu prefiro dar continuidade no conteúdo, depois eu retorno para a gente fazer, puxar tópicos, né? Inclusive para relembrar para vocês, tá bom? Essa é a nossa grande intenção. Eu estava olhando hoje aqui, hoje já são 16, né? Ó, a gente tem, ó, você vê como o negócio é bacana, né? Hoje são 16, a gente tem aula dia 23 ainda, aí tem aula dia 2, né? A gente começou dia 2, né? 2, 9, 16, 23, 2. E a gente marcou para fazer a nossa atividade avaliativa dia 9 de março, entendeu? Então, já tivemos duas aulas, essa é a terceira, vamos ter a quarta e a quinta, e uma aula ainda no dia 9 para, né? Mas tá bom demais. Acredito eu que dia 9 a gente já vai estar de forma presencial e isso conta muito, tá certo? Deixa eu dar uma olhadinha para o chat para dar boa noite aqui, meus queridos que chegaram, né? Eu peço sempre para, se puder, na medida do possível, colocar o curso, né? Enquanto eu não consigo memorizar, certo? Alguns eu olho aqui na frequência que não colocaram, mas vou, por exemplo, quem chegou primeiro? Maiara. Boa noite, Maiara. A Maiara é do Recursos Humanos 10. Aí chegou a Gilbraz, que é a Jusilei, da Administração 18. Já anotei. Aí chegou a Suiane, que é do Recursos Humanos 10. Boa noite, Suiane. Seja bem-vinda, né? Aí chegou a Luciene Rosendo. Luciene, tu és da Administração 18. Luciene chegou. Tá? Só um pouquinho de paciência para eu poder anotar, pessoal. Aí vem a Ingrid. Ingrid Silva. A Ingrid também é da Administração 18. Ingrid, aí vemos seguindo. Opa. Depois da Ingrid vem aqui a Laiana Kelly. Estou seguindo essa coisa que está aparecendo aqui no meu chat, tá? A Laiana Kelly. A Laiana Kelly. Está aqui, é da ADM18 também. Então, boa noite, Laiana. Só anotando aqui a frequência, tá? Seja bem-vinda. Aí vem a Juliana Isis, né? Juliana Isis. Juliana também da ADM18, tá? Juliana.
Bem-vinda, querida Juliana, seja bem-vinda. Aí a Sayonara Lima, aqui é da DM18 também. Eu digo, eu fico brincando aqui, é a Sayonara com I, né? Não é com Y. Aí vem o Gabriel Henrique, boa noite, Gabriel Henrique. O Gabriel Henrique é da administração 18. Então, meu amigo Gabriel, da administração 18, né? A Evelyn Freitas. Peraí, ainda que eu passei demais, que o pessoal. Depois do Gabriel Henrique, está chegando aqui Evelyn Freitas. A Evelyn é da administração 18 também. Evelyn, com Y. Evelyn Freitas. Aí vem a Vanessa Oliveira. A Vanessa Oliveira do Recurso Humano, RH10. Vanessa Oliveira. Boa noite, Vanessa Oliveira. Seja bem-vinda. Ok, Laiana. Anotei aqui, viu, querido? Obrigado. O Kennedy Rafael. Kennedy Rafael. Deixa eu ver se eu anotei Kennedy. Anotei só Kennedy. O Kennedy é da administração 18. Kennedy da administração 18. Aí vem a Catarina, que já me fez aqui o favor de colocar Recursos Humanos 10. Obrigado, Catarina. Boa noite, viu? Aí vem a Juliana Isis, que é da administração 18. Coloquei Juliana já aqui, ok, querida? Juliana Isis, já tá tudo ok. Aí vem o Pedro Maximiano. Então, Pedro, na minha última anotação, o Pedro é da administração 18. Vem aqui o Pedro. Aí vem a Vanessa Lourenço, né? Que tem a Vanessa Oliveira, que eu já anotei, que é do Recursos Humanos 10, e tem a Vanessa Lourenço. A Vanessa Lourenço é da administração 18. Vanessa Lourenço, da administração 18. Aí vem o Ender Peixoto, do Recursos Humanos 10. Obrigado, Ender. Boa noite, meu querido. Seja bem-vindo. Aí vem o Alex. Muito boa noite, Alex. Seja bem-vindo, meu amigo, do Recursos Humanos 10. Pronto. Essas aqui são as pessoas que me deram boa noite e que eu já coloquei aqui na nossa frequência, tá certo? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tenho 17 alunos aos quais eu já anotei aqui a frequência e que eu já deixo preparadinho para o nosso Vale Negócio de hoje, né? Então, vou mesclar um pouquinho. Preciso colocar um slide, né, para poder explicar direitinho como é essa coisa de média, moda e mediana, certo? Deixa eu abrir aqui só uma coisa aqui, só para mim ver aqui um detalhe. Só um minutinho, tá? Tá. Eu coloquei aí no grupo de WhatsApp da turma umas questões que nós vamos fazer. Nós vamos mesclar, como eu disse. Como é essa mesclagem? Vamos fazer aqui um pouquinho de apresentação, certo? De uma apresentação de slides. Mas eu também vou ali para a lousa, para explicar melhor como é que funciona essa coisa das medidas de tendência central, que a gente vai trabalhar hoje, tá bom? Para não ficar complexo de vocês verem, eu já mandei a lista de exercício para o grupo de WhatsApp de vocês. Só complementando aqui. Deixa eu mostrar aqui para vocês que eu já mandei. Certo, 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 certo. Só um minutinho, pessoal, porque aqui são muitas mensagens. Pronto. Ó, bem aqui assim tem um PDF. Deixa eu botar aqui na câmera. Tá vendo esse PDFzinho aí de longe, ó? A câmera tem que enquadrar. PDFzinho com as questões que a gente vai resolver aqui na lousa hoje, tá? Eu e vocês, juntinhos, tá? Mas eu vou mandar também os slides da aula de hoje aqui no grupo, tá bom? Deixa eu colocar aqui o slide. É bem rapidinho, é segundos que eu coloco aqui o slide. Deixa eu escrever aqui, bem rapidinho. Só um minutinho, vou anexar aqui. Anexei. Já enviei para o meu e-mail.
Agora eu vou só pegar aqui no celular e mandar para o grupo de vocês, tá bom? Só um segundo. Vamos aqui. Cadê você? E-mail. Vou abrir aqui o e-mail. Deixa de. Eu não gosto de deixar o WhatsApp web aberto enquanto eu estou dando aula, não, sabe? Que eu recebo muitas mensagens, aí pode atrapalhar e tal. Mas eu estou mandando aqui, estou baixando aqui agora a apresentação de média, moda e mediana, né? Para que a gente possa mandar para o grupo, que alguém quiser acompanhar como é que é o entendimento, a gente vai acompanhar direitinho, tá bom? Estou abrindo aqui. Eu vou só abrir e compartilhar como PDF. É, às vezes tem essa dificuldade do aluno abrir em outro que é. Em outra modalidade, eu já, né, que é PPTX, mas não se preocupe que eu já abro já e já compartilho em PDF, tá bom? Bem direitinho. Vamos ver aqui como é que vai ser. Então, compartilhar com o PDF, certo? E eu vou enviando aqui para o WhatsApp de vocês, imediatamente, tá? Enviar para Administração 18 e Recursos Humanos 10, terceiro período, que é o nome do grupo de vocês. Pronto. Deixa eu ver se já foi. Pronto, já foi. Já está aqui, ó. Beleza? Tranquilo? Então vamos lá. Quero que vocês fiquem bem atentos. Opa, chegou mais alguém aqui. Depois do Alex, chegou a Marcela, da DM18. Boa noite, Marcela. Seja bem-vinda, tá? Já coloquei seu nome aqui na frequência, tá bom? De hoje? Tá. Então vamos lá. Vamos colocar aqui, vou tentar dividir a tela aqui com a gente, mas depois a gente vai direto para cá, tá bom? A ideia é a gente poder trabalhar essa apresentação. É bem rápido, porque depois o que vai contar mesmo é o exercício, né? Esse é o nosso tema de hoje, média, moda e mediana, tá? E vamos começar logo, né, por essas tendências centrais. Antes de começar pela tendência central, deixa eu trazer para cá, tá? E falar o seguinte, deixa eu acrescentar aqui o Márcio Lima, que chegou agora. Boa noite, Márcio Lima, seja bem-vindo, meu querido. Recursos Humanos 10, já anotei sua presença. Pessoal, nós vamos trabalhar as medidas de tendência central. Elas são importantíssimas. Tem medida de tendência central, tem medida de dispersão. Então, as medidas de tendência central são essas que a gente vai trabalhar hoje. Eu tenho a média, a moda e a mediana. Ixi, Maria, eu não me lembro mais, olha, isso aí, a gente já trabalhou alguma coisa no ensino médio, eu vou ter que lembrar um pouquinho. Nós vamos ter que lembrar agora e vamos tentar aprofundar esse assunto. Ela é uma base para a gente trabalhar outras medidas que são importantíssimas na estatística. E que essas medidas, elas têm muita aplicação, tanto na administração como nos recursos humanos, quando a gente vai tomar decisões, né? Às vezes, para a gente tomar decisão numa empresa, a gente precisa fazer uma pesquisa. E quando a gente faz essa pesquisa, a gente tem que tomar por meta, ou média, ou modo, ou mediana, ou frequência, ou percentual. Tudo isso a gente vem trabalhando da aula passada para cá, né? O que a gente está trabalhando nessa estatística são assuntos que vocês vão permear no dia a dia de vocês, tá bom? Que isso fique muito claro. Então, nós vamos trabalhar essas três medidas de tendência central, que é a média, a moda e a mediana. Tá bom? Não esqueçam disso. Tá joia? Beleza? Tranquilo? Muito bem. Depois do Márcio Lima chegou a Laísa Furtado, da DM18. Seja bem-vinda, Laísa Furtado. É um prazer tê-la aqui na nossa aula de novo. Seja bem-vinda, tá? Boa noite. Então vamos lá, né? Eu estava nas medidas de tendência central, na média aritmética, tá? Então, trabalhando aqui na média aritmética. Que é essa média aritmética, né? A média aritmética, pessoal, corresponde ao somatório de um conjunto de valores dividido pelos números desses valores, certo? Isso é que é a média aritmética, certo? Para que você saiba do que a gente está falando, né? Então, uma fórmula que tem isso aí é esse x barra. Como é esse x barra, Joyce? X barra, pessoal. É como se fosse um termo para se denominar como média aritmética.
é igual. O que é esse Ezinho deitado aí? É o somatório, chama de somatório, somatório de x dividido por n, né? Que é a média dos conjuntos de valores amostrais, tá certo? Onde n é a quantidade de valores. Então, é a soma desses valores dividido pela quantidade deles. Isso é que é média, né? Isso se eu estiver falando de uma amostra. Mas se eu estiver falando de uma população, que é mesmo em joilson, a diferença de amostra para população, amostra é um pedaço do bolo, uma xícara de café, para mim avaliar a população todinha, que é o bolo inteiro, ou avaliar toda a população, que é a garrafa de café. A amostra é uma parte que representa o todo, que é a população. Então, tem a fórmula aí se for uma população. Qual é a fórmula da população? É a mesma, pessoal. Só muda a nomenclatura. Esse uzinho aí, que parece um uzinho todo diferentezinho, é, na verdade, uma letra grega chamada mi, mi, mi. Então, a média para uma população é o somatório de x dividido por n. Ei, Joilson, quem é esse n? É a população. Perguntinha, Joilson, eu preciso memorizar essas fórmulas aí, uma da amostra da população? Não. Você só tem que aprender a aplicar. Então, o que é média aritmética, na verdade? A média aritmética é a soma dos valores dos termos dividido pela quantidade deles. Nada mais do que isso, tá? Isso é que é média, né? Então, a média nos dá uma ideia de onde os valores do meu conjunto de dados tende a se concentrar, tá? Essa é que é a ideia de média. Em relação à média, pessoal, ela é a mais importante das medidas de tendência central. Quais são, professor? Média, moda e mediana. É o que nós vamos trabalhar hoje. Tá? A média de um conjunto de números pode ser sempre calculada. Então, vou sempre ter como calcular a média, tá? Para um dado de conjunto de números, a média é única, né? Não tem duas médias, três médias, quatro médias. Não tem, não pode ser isso, tá? É sensível ou afetada a todos os valores do conjunto. Assim, se um valor se modifica, a média também se modifica. Somando-se ou reduzindo-se uma constante para cada valor do conjunto, a média ficará aumentada ou reduzida dessa constante, tá? Então, se eu somar ou subtrair, eu vou dividir lá na média, diminuir ou subtrair lá na média também, tá bom? Isso é só uma característica da média, né? Somando ou reduzindo um número, a média também vai ficar somada ou reduzida a esse número. Da mesma forma, se eu multiplicar um número pela constante, a média também vai multiplicar, tá bem? A média final vai acabar sendo multiplicada por essa constante. Uma característica simples da média. Não precisa memorizar isso. A gente vai vendo com o passar, com o tempo. Tá bom? Por exemplo, aí, ó, uma questãozinha simples. Simples, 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 tá? Vou até trazer para mim aqui para dividir, para vocês ficarem me olhando, tá? Um estudante fez quatro provas e obteve as notas 89, 94, 95 e 86. Qual é a nota média? Como é que eu vou fazer essa nota média aí? Ora, esse 89 aí é uma maneira da gente trabalhar, tá? 89 é 8,9, 94 é 9,4, 95 é 9,5 e 86 é 8,6, né? Então, um estudante fez quatro provas e obteve essas notas aí. Qual é a média do cara? Como é que eu vou calcular a média? Aí você avalia, né? Tem quantas notas aí? Não é isso? Tem quantas notas aí para você trabalhar? Entendeu? Voltou aqui, não foi? Deixa eu trazer para cá. Então, como é que vai ser a média desse rapaz? Ora, eu não tenho que somar as quatro notas, ó. Somei 89 mais 94 mais 95 mais 86, tá? Essa soma deu um número. E esse número eu dividi por 4. Quando eu dividi esse número por 4, deu exatamente 89,5. Essa é a questão. É isso que é a média, tá? É a soma desses valores dividido por 4. É isso que você tem que fazer. Simples, não é não, pessoal? Eu tenho certeza que vocês vão tirar isso aí de letra. Ó, se eu pegar, né, essa é só uma anotaçãozinha para mostrar que é somatório, tá? Se eu pegar, por exemplo, aqui, né? Esses números aí que vocês estavam, que a gente estava se referindo, tá? Ó, eu estou pegando 89 mais 94 mais 95 mais 86, tá? Esse número que eu estou pegando, eu estou somando aqui na minha calculadora do celular, tá vendo, ó? Dá 364, tá vendo aí? 364? 364 é a resposta, igual a 364, né?
Como são quatro números, eu vou pegar e dividir por 4. É pela quantidade dos números, tá? Então, dividindo por 4, né, é que eu obtenho o valor que eu vou encontrar, certo? Então, essa é a ideia. Bem simples, bem prático, não tem nenhum problema para a gente trabalhar essa média, tá certo? Muito bem, se não tem problema, vamos calcular aqui, vamos calcular duas aqui só para vocês verem como é que é, tá? Deixa eu mostrar aqui bem direitinho. Eu vou colocar outro aqui para vocês verem como é fácil. Essa aqui é uma lista que está no WhatsApp de vocês, certo? Eu quero ver, tá vendo essa segunda questão aí? Tá? Nessa segunda questão aí tem assim, ó: calcule a média aritmética simples em cada um dos seguintes casos. Vamos calcular? Vamos calcular para ver? Vamos lá. É simples. É, não tem para onde correr aí, não. Tá? Vou colocar minha câmera mais aqui. Certo? Ela pegar aqui. Tá bom? E vocês vão ver. Eu vou anotar logo. Na questão 2, é a questão 2 da lista, tá? Tem 15, 48 e 36. 2A. 15, 48 e 36. Certo? E eu quero calcular a média aritmética simples. Joelhos, tem outra média que não seja simples? Tem. Tem a média aritmética ponderada, tá? Então, 15, 48 e 36, não tem o que saber, vamos calcular a média. Joelhos, a gente vai botar o mi ou o x barra? Quem você quiser. Esse nomezinho não vai te atrapalhar, não. Você botar só assim, m de média, já foi, tá? Então, vou colocar m de média, por favor. Vou colocar aqui, ó, m de média. A média vai ser quem? Tá? Média. A média vai ser, eu vou somar 15 mais 48 mais 36. Tudo isso aqui eu vou dividir por quanto? Ora, se eu só tenho três valores, eu vou dividir por 3. Tá? Quanto é que vai dar essa médiazinha? Essa médiazinha, calculadora aqui bem rapidinho, tá? Aqui eu vou pegar 15 mais 48 mais 36. Deu 99. 99 dividido por 3 foi igual. 99 dividido por 3 é igual a 33. Tá? Simples assim. Então eu peço a vocês, na medida do possível, que para essa nossa aula de hoje, faça o seguinte: pega um caderninho para anotar. Ah, do jeito que eu pego meu caderno aqui para anotar o nome de vocês, bem organizadinho para o Vale Negócio, já pega o caderninho para anotar para a gente já ir trabalhando essas questões. Tá joia? Beleza? Isso foi o item A. Vamos ver o item B. Como seria o item B? Vou fazer o A e o B e vocês vão tentar fazer o C e me dizer a média do C. Aí eu vou anotar os dados, tá bom? Vamos lá. No item B, o item B tem esses números aí, ó: 80, 71, 95 e 100. 80, 71, 95 e 100. É isso? 80, 71, 95 e 100. Qual é a média aritmética simples aí, pessoal? Vamos para cá. Pronto. Vamos calcular a média desse negócio aqui. Ora, a média aqui, tá? Vai ser 80 mais 71 mais 95 mais 100. Dividido 1, 2, 3, 4. Você tem que só se ligar para ver a quantidade de números. Então você está vendo que aqui são 4 números. Se são 4 números, vamos dividir esse negócio por 4. Tá? Então, dividido por 4, a média vai dar quanto? Bom, calculador aqui, né? Vamos somar aqui rapidinho, tá? Então vai ficar 80 mais 71 mais 95 mais 100 deu 346 aqui, tá? 346
dividido por 4. 346 dividido por 4. 346 dividido por 4 deu exatamente isso aqui. 86,5. Ah, 86,5. Então, não tem o que saber. A média aritmética simples é só isso. Você só soma os dados e divide pela quantidade. Ah, professor, já entendi, é muito fácil. Calma, que eu vou já misturar ela com a moda e com a mediana. Entendeu? Para ficar bem fixado na cabeça de vocês. E cadê o que a gente ia fazer, professor? Aqui, o item C, ó. Vou anotar aqui para vocês. Tá? O item C, todo mundo tentando fazer aí. Item C, 59, 54, 37, 62, 10. Deixa eu só confirmar. Ixi, já fizeram aí, viu? 62, 10. Tá bom? Dê uma olhadinha aí e tentem fazer esse item C para mim. Certo? Já tem gente botando a resposta aqui já. Mas não vou dizer a resposta que o colega botou não, tá? Tenta fazer essa média aqui e bota a respostinha para mim, tá? Márcio Lima já botou o resultado aí dele. Vou conferir, viu, meu amigo Márcio? Só um minutinho. 59. Bota aí no chat, quem tá assistindo a aula direitinho, soma tudo, divide pela quantidade e acha a média, tá? O meu amigo Márcio disse o valor dele, vou conferir aqui, Márcio. 59 mais 84 mais 37 mais 62 mais 10, tá? Dividido 1, 2, 3, 4, 5. Eita, menino, está aparecendo o resultado de todo mundo, tá? Márcio já colocou o resultado dele, a Suiane também, o Ender também, a Sayonara também e o Kennedy Rafael também. Gostei, hein? Gostei. Show de bola. Beleza. Então, o pessoal está colocando aí todo mundo o mesmo valor, 50,4, tá? Vamos ver se é isso mesmo. Vou fazer aqui bem no limite, já, porque eu estou vendo que a câmera quase não está pegando. Vou baixar a câmera um pouquinho mais. Quase não vai me pegar, mas vou baixar aqui. Só um vídeo aqui, tá? Então, ó, a média vai ficar essa daqui. Média. 59 mais 84 mais 37 mais 62 mais 10. Dividido pela quantidade de números. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Dividido por 5. Tá? Então, essa média vai ficar igual a quanto? Vou somar tudo aqui, tá? Somando tudo aqui, ficou 59 mais 84 mais 37 mais 62 mais 10. Deu 252, ó. 252. 252, eu vou dividir por 5, né? 252 dividido por 5, que dá igual, dividido por 5, 50,4. Certo? Beleza? Pronto. Então, parabéns aí aos meninos que fizeram, que deram resposta. Deixa eu dizer aqui quem foi que colocou essa resposta. E foi bacana, arrebentou. Foram muitos, hein? Começou com o Márcio. 50,4. Suiane, mesma resposta. Wenda, 50,4. Sayonara também. Kennedy, 50,4. Maiara também. Juliana Isis também. Evelyn Freitas também. Laiana Kelly, 50,4. Vanessa Lourenço, 50,4. E Vanessa Oliveira, 50,4. Parabéns, viu? Show de bola. Tá? Então, média. A média simples é isso. Não tem muita novidade, não. Tá tranquilo, tá beleza aí. Tá perfeito. Tá bom? Muito bem. Vamos voltar para o nosso slide. Eu vou interromper esse compartilhamento aqui. E vou voltar aqui para o nosso slide para a gente continuar, certo? Eu vou aqui colocar o slide de novo. Pronto.
Pronto. Nós estamos falando de média aritmética, né? Agora nós vamos para frente. Pedro Maximiano, show, né? Top, né? Entendido aí, né, comandante? Então vamos para frente. Média aritmética já foi, mas tem mais, tem outras duas. Quero ver se vocês vão se garantir é nas próximas. A gente vai fazendo slide, vai fazendo pro exercício, aí vocês vão tentando fazer, eu vou fazendo, e assim a gente vai aprendendo juntos. Essa é a ideia, tá bom? Então vamos lá. Eu vou retornar aqui para o slide, né? A gente trabalhou a média aritmética e agora vamos para a mediana. O que é essa mediana, pessoal? Mediana de um conjunto de valores é o valor do meio desse conjunto. Quando esses estão em ordem crescente, divide o conjunto de dados ordenados em dois grupos. Por exemplo, ele tem 11 dados aí, tá vendo, ó? O 3, o 7, o 5, o 5, o 1, o 9, o 15, o 13, o 17, o 13 e o 17. Aí que foi que ele disse? Calcule a mediana. Então, eu não sei se vocês viram, né? Definição lá em cima, quando estão em ordem. Então, a gente tem que primeiro ordenar esses dados. Porque aí, quando a gente ordena, aí fica organizado, tá? Então, a primeira coisa que você tem que fazer, você tem que colocar os dados ordenados. Nesse slide aqui, ele diz em ordem crescente, mas eu já fiz estudos com outros autores, também pode ser em ordem decrescente. Se você fizer em ordem crescente ou em ordem decrescente, dá certo tudo direitinho, tá bom? Então, tanto faz ordem crescente como ordem decrescente, dá certo. Beleza? Entendido aí? Então é isso, né? Então você pega esses dados e coloca em ordem crescente. Vocês estão vendo aí? Ficou em ordem crescente, ó. 1, 3, 5, 5, 7, 9, 11, 13, 13, 15, 17. Vocês estão vendo que tem 11 dados. Quem é que está mesmo no meio? Quem é que divide a sequência dos dados mesmo no meio? É justamente o 9. Você vê que antes do 9 tem 5 números. E depois do 9 também tem 5 números. Então quem é a mediana? É o 9. Acredita no negócio desse? Né? Aí você diz: ai, professor, isso aí é muita besteira, não tem nem o que calcular, não? Não, não há o que calcular. É só você colocar em ordem os dados, crescente ou decrescente, e pegar aquele termo central, né? Tem um cara que fica mesmo no meio. Esse cara central é que é a sua mediana, certo? Aí você diz assim: vixe, joia, isso aí complicou. Complicou porque essa mediana aí que você achou é fácil porque tem uma quantidade ímpar de números. Vamos considerar aqui os dedos da minha mão. Cinco, né? Tá aqui, assim, cinco dedos. Quem é o termo que está mesmo no meio? É esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, tá? Ele divide aqui em dois para um lado e dois para o outro, ó. Então, esse cara aqui é a mediana. Mas tá beleza. Esse aqui que é a mediana, esse número aqui que é a mediana, que está dividindo. Certo? Deu uma travadinha aqui, né? Às vezes a internet e tal. Olha se já voltou ao normal de vocês aí também. É só atualizar. Então, pessoal, como eu estava dizendo a vocês, e quando for uma quantidade par de números? Como é que eu faço? Quando eu tiver quatro números, quem é que está no meio? Quando eu tiver seis números, quem é que está no meio? Quando eu tiver 10 números, quem é que está no meio? Né? Essa é uma situação que a gente tem que ver. Então, quando uma quantidade é ímpar, beleza. O termo central é do meio, mas quando é uma quantidade par, é isso que a gente tem que ver. Tá bom? Deixa eu compartilhar aqui com vocês para explicar no caso da quantidade par. Como é que vai ficar? Tá bom? Só um minutinho. Pronto. Olha aí quando a quantidade é par. Conjuntos de valores pares, quando o n é par. Como é que eu faço? Aí tá assim, ó. Valor n sobre 2 mais valor n sobre 2 mais 1, tudo isso dividido por 2. Então, meu x tio, que é a mediana, né, vai ser simplesmente esses números que ele está colocando aí, a quantidade de valores sobre 2 mais a quantidade de valores sobre 2 mais 1, parece muito complicado. Tá certo? Mas eu vou mostrar uma forma mais fácil aqui, né, quando a quantidade de valores é par. Certo?
Olha, quando a quantidade de valores é par, é o seguinte, você está vendo esses números aí, 5, 7, 10 e 11? Está vendo? Ó, aqui em cima, 5, 7, 10 e 11, só tem quatro números, né? O que é que você vai fazer quando tem a quantidade par? Você pega os dois elementos centrais. Está vendo aqui, ó, o 7 e o 10? Eu peguei o 7 e o 10. Quando eu peguei o 7 e o 10, eu somo os dois e divido por 2. 7 mais 10, 17, dividido por 2, 8,5. Pronto. Então, quando é uma quantidade par, você pega os dois elementos centrais. E acabou-se. Tá? Quando é uma quantidade ímpar, tá vendo aqui, ó? 5, 7, 10, 11, 14, que é o termo do meio, né? A quantidade ímpar é o 10. Tá vendo ali o 10, ó? Então, não tem problema quando é o 10, né? Quando é a quantidade ímpar. O valor principal aqui, a minha mediana aqui nessa sequência 5, 7, 10, 11 e 14, é justamente o 10. Por quê? Porque tem uma quantidade ímpar de números. Então, o termo central é o 10. Tá bom? Não parece ser simples, né? Mas dá para fazer. É, por exemplo, vou colocar esse exemplo aí, ó. Eu tenho esse monte de número aí. 3, 2,8, 2,9, 3,3, 3,5, 3,1, 3,2, 3, 3,4, 3,7. E ele quer calcular a mediana. Qual é a primeira coisa que a gente vai fazer, meus queridos da administração 18 e recursos humanos 10? Qual é a primeira coisa que nós vamos arrebentar aqui e fazer? A primeira coisa que nós vamos fazer é colocar na ordem. A primeira coisa que a gente vai fazer é colocar na ordem. Ou do menor para o maior, do maior para o menor, nós vamos ter que colocar na ordem. Perfeito? Tranquilo? Pronto. Uma vez colocado na ordem, nós vamos avaliar quantos números tem aí. Quantos números tem aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 números, ó. Vamos lá. Vamos colocar na ordem. Ó, já está na ordem, tá vendo aí? 2,7, 2,8, 3,9, 3, 3,0, 3,1, 3,2, 3,3, 3,4, 3,5. Mas não tem 10 números? Então, quando a quantidade é par, meus queridos, eu pego os dois elementos centrais. Né? Eu peguei o 3 e 3,1, ó, dois elementos centrais. Pode olhar que entre eles ficou quatro números para um lado e quatro números para o outro, porque a quantidade é par. Aí eu vou fazer o que com eles? Fazer a média aritmética deles, ó. 3 mais 3,1 dividido por 2, é porque não está aparecendo aí o dividido, tá? Dá 3,05. É essa a mediana, né? Ou seja, que interpretação é essa? 50% dos dados brutos são valores menores ou iguais a 3,5. E os outros 50% são valores maiores ou iguais a 3,05. Essa é a interpretação da mediana, tá? E engraçado é que tem uma discussão aí entre a média e a mediana, mas antes de fazer essa discussão entre a média e a mediana, eu vou aqui para a gente conversar mais calma, vamos explicar melhor essa mediana aqui na lousa, tá? Explicando essa mediana aqui na lousa, fica melhor pra gente, tá bom? Deixa eu apagar aqui a lousa, por favor. Certo? Vou apagar aqui a lousa. Tá? Só um minutinho aqui que o meu pagador não está mais bonito, não. Então vamos lá. Vou explicar bem direitinho a história da média, da mediana aqui, tá? Mediana. Vamos usar a linguagem simples. Olha a linguagem simples. Eu não vou explicar a linguagem simples, eu só vou utilizar a linguagem simples. A mediana é o termo do meio. É o termo do meinho. É o termo que fica central, bem centralizado na minha sequência numérica. Pronto, é isso a mediana. Mas aí você tem que colocar os dados em ordem, ou crescente ou decrescente. E aí, professor, como é que eu faço isso? Vamos analisar. Vou dizer que eu vou contar as moedinhas que vocês têm aí no bolso. Vou pegar aí 7 alunos dessa nossa sala e vamos contar aí, eu sei quanto é a moedinha que tu tem no teu bolso agora. Eu sei quanto é o valor que tu tem, tá? Aí um tem 2,50, o outro tem R$ 3, o outro tem 1,50,
O outro tem R$ 2, dá para comprar o pão amanhã. O outro tá estribado, tem R$ 4. E o outro tem R$ 3 de novo, tá? E o outro, 3, 4, 5, 6, 7. E o outro tem 1,50 só. 1,50 não. Tem R$ 5 mesmo. Tá bom? Tá aí. Foi no limite aí para pegar, né? Vou tentar escrever. Foi no limite aí. Então, eu tenho 2,5, 3, 1,50, 2, 4, 3 e 5. Eu digo assim, qual é a mediana da moedinha que vocês têm no bolso? Qual é o valor da mediana aí de vocês? É que nós vamos fazer? Nós vamos. Primeira coisa que você vai fazer: colocar em ordem. Que ordem, Joelson? Ou do menor para o maior, que é a ordem crescente, ou do maior para o menor, que é a ordem decrescente. As duas funcionam corretamente. Não tenha problema, não tenha medo de errar, vai dar certo. Tá bom? Então vamos lá. Vamos colocar na ordem esse negócio. O número mais baixo é 1,50. Depois vem quem? R$ 2. Depois vem quem? 2,50. Depois vem quem? R$ 3. Depois vem quem? O outro R$ 3. Repete, né? Se tiver número repetido, você repete. Tá? Depois dos R$ 3, vem quem? Vem o R$ 4, que quase não dá para ver, porque tem uma luminária bem aqui assim em cima, tá, né? Meio que se encotando. R$ 4. Depois do R$ 4, tem R$ 5. Pronto. Essa é a minha sequência numérica. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, meu povo, não tem o que saber aqui, não. Eu não quero calcular a mediana. Mediana. Quero calcular a mediana? Eu vou só escolher com vocês quem é o termo central. Quem é que está mesmo. Olha a linguagem simples. Quem é que está mesmo no meinho aí? Mesmo no meinho da sequência numérica? Tá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 números. Tem um cara aqui que está mesmo no meio, ó. Olha lá que ele divide mesmo no meio, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Então a minha mediana vai ser 3. Simples assim. Fácil. Não tem uma conta para fazer se for um termo ímpar, quantidade ímpar. Agora, se for uma quantidade par, né? O Márcio Lima já botou 3, a Mayara também já botou 3, estão ligados, tá? Perfeito, fácil, né? Vamos para outro exemplo. Vamos para outro exemplo. Agora eu vou botar aqui. Eu descobri o tamanho do pé de vocês, o comprimento do pé de vocês, quanto vocês calçam, tá? Aí eu vou botar aqui os valores aqui de quanto é que vocês calçam. Tem gente nessa sala que calça 26. Tem gente nessa sala que calça 32, tem gente nessa sala que calça 30, tem gente nessa sala que calça 44, do pezão, tem gente nessa sala que calça 40, tem gente nessa sala que calça 28, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tem gente nessa sala que calça, sei lá, 42, tem gente nessa sala que calça 36. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem gente nessa sala que calça 34. E tem gente nessa sala que calça pezinho pequenininho, 24. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 números aí. Eu peguei 10 pares, peguei 10 números de 10 estudantes da administração e do recurso humano. Aí, de repente, eu quero dizer assim, ei, calcula a mediana desses números aí. Qual é a mediana desse negócio? Vixe Maria, vamos calcular a mediana, que é a primeira coisa que eu... Não, mediana é fácil, Joilson. Aqui tu conta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega os dois elementos central, 4 para lá, 4 para cá. É a média desses dois, 40 por 28. E a casca de banana? Eu tenho que primeiro fazer o quê? Primeiro tu vai fazer o quê? Colocar em ordem. Se eu pegar aqui o 40 e o 28, somar e dividir por 2, já era. Perdeu. Por quê? Porque tem que colocar em ordem. Então vamos colocar em ordem, meu povo, né? Colocar em ordem, ou do menor, repito, ou do menor para o maior, ou então o contrário, do maior para o menor.
Tá? Porque é um dos dois. Então vamos lá. Mediana. Primeiro vou colocar na ordem aqui, tá? Para não ter nenhum problema. Primeiro número aqui mais baixo é o 24. Depois do 24 vem o 26. Depois do 26 vem o 28. Depois do 28 vem o 30. Depois do 30, quem é mais? 32. Depois do 32, estou vendo ali o 34. Depois do 34, estou vendo aqui o 36. 36. Depois do 36, eu estou vendo. Não tem 38, mas tem 40. Depois do 40, eu estou vendo 42. Depois do 42, eu estou vendo 44. Será que já tem 10 números aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Primeira coisa foi colocar a ordem. 33 é o resultado final, o Márcio Lima está dizendo ali. E a Vanessa Lourenço disse que o Márcio está cruel e a Gil Brian disse que bateu palminha aí para o Márcio, viu? E o Márcio está rindo. Muito bem. Então vamos lá na mediana. Mediana desse negócio. Caneta preta, por favor, para ficar diferente. Mediana. Para eu poder calcular a mediana aqui, eu tenho que pegar os elementos centrais. Você já sabe que a quantidade é par. Se a quantidade é par, eu não vou ter um cara do meio, vou ter dois caras centrais. Quem são esses dois caras centrais? Quem são esses dois números centrais? Então, eu vou aqui contar, ó. 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sobrou esses dois aqui, ó. 32 e 34. Esses são os dois caras centrais, tá? O que que eu faço agora, Joilson? Não são dois caras que tu tem que somar e dividir por quanto? Tu tá pegando quantos números? Dois. Dois. Tu tá pegando dois, eu vou dividir por dois. 32 com 34, 66, que dividido por dois vai dar 33. Essa é a mediana dos valores dos sapatos de 10 alunos que eu peguei da administração 18 e do recursos humanos 10. Tá bom? Se for ímpar, não esqueçam disso. Se a quantidade for ímpar, é o cara do meio, é o cara que está mesmo lá no meio. Se a quantidade for par, eu tenho que pegar dois números e somar os dois aqui por dois. Mas entendam, isso não pode ser feito de qualquer jeito. Tem que colocar na ordem ou crescente ou decrescente. Pelo amor de Deus. Não vamos esquecer desse detalhe, não. Tá bom? Beleza? Então, vamos para frente. Vamos ver aqui o que é que ele diz nessa relação entre mediana e média, tá? Tem aqui uma relaçãozinha bacana que ele comenta. Eu queria mostrar para vocês. Olha essa relação, meu time, de administração 18 e recursos humanos 10. Olha essa relação entre média aritmética e mediana. Por exemplo, ele fez um problema aqui de salário dos funcionários de um restaurante, certo? Ele pegou o salário dos funcionários dos restaurantes, desse restaurante aí, que tem esse valor aí, ó, 200, 250, 250, 300, 450, 460 e 510. Aí é o salário de 7 pessoas, tá? De um restaurante. Aí ele pegou, calculou a média desses salários. Tá bom? Quando ele calculou a média desses salários, ou seja, somou tudo e dividiu por 7, deu exatamente 345. Tá? 345,7. Beleza aí. Aí, se você pegar a média, essa mesma média aí, essa mesma média, né? Se fosse mediana, era 300. Dá para ver que a mediana seria 300 aí? Porque tem sete números. Quem é o termo mesmo do meinho aí na sequência? Já tá em ordem. É o 300, não é não? Ó, pode olhar, se você pegar o 300 no meio, fica três números para a direita e três números para a esquerda. Então, a mediana é 300 e a média é 345,7. Beleza. Aí, sabe o que foi que eu fiz? Eu peguei, tirei um funcionário daí e incluí o gerente. Tu sabe que gerente, né? Gerente, a própria nome já diz, ele tem um recurso maior. Então, eu tirei aquele cara lá que ganhava 510, que era um funcionário comum, e coloquei um gerente que ganha 2.300. Tá? 200, 250, 250, 300, 450, 460 e 2.300.
nessa segunda sequência de números. Quando eu fui calcular a média, deu 601,4. Então, o que que ele diz? A média de 601,4 não sintetiza razoavelmente o conjunto de dados. O que é média, pessoal? É como se os funcionários, em média, ganhassem esse valor. Mas não é. Tirando o gerente, ninguém ganha 601,4. Está vendo aí, ó? É 460, 450, 300, 250, 250, 200. Entendeu? Então, a média, às vezes, ela é ofuscada por um valor que fica diferente de todos os outros. Porque o que é diferente aí é o salário do gerente, de R$ 2.300, enquanto o resto do povo ganha menos. Aí está dizendo que a média de 601, essa média de 601, mas ela não é uma coisa real. E se fosse a mediana, nesse caso aí? Quanto seria a mediana? Da mesma forma, ó. Tem sete números. Quem é o cara mesmo do MEIN? É o meu amigo 300. Entendeu? Então, 300 é que é o cara do meio. Tá bom? Então, ele mostrou essa ideia, né? Ó, nos dois casos, a mediana é 300. Para o segundo caso, a mediana representa melhor o conjunto de dados. Tá certo? Então, é só uma relaçãozinha aí que você precisa saber entre média e mediana. Tá bom? Beleza? Num conjunto de dados fortemente desviado, a mediana é uma medida mais representativa, né? Na distribuição de renda, na folha de pagamento. Por isso que é mais importante você trabalhar um pouquinho com a mediana. Tá bom? Muito bem. Antes de chegar aí na moda, eu quero chamar vocês para a gente fazer uma questãozinha de mediana juntos, né? Vou procurar aqui, naquela nossa TD, uma questãozinha de mediana para a gente articular aqui bem direitinho. Tá bom? Só um minutinho que eu estou pegando aqui. Pronto. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Estão vendo aqui. Eu vou só colocar aqui a questão que eu queria de mediana, tá? Para a gente trabalhar juntos. A1 não, A2 não, A3 não, A4 não, A5. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Pronto. Nessa questão 5, eu queria trabalhar esses dois itens aqui. Ele está pedindo para calcular a mediana e a moda, tá? Mas não sei nem o que é moda ainda. Vamos primeiro só calcular a mediana, tá? Na quinta questão, item A, e na quinta questão, item B. Deixa eu ver se vocês todos estão vendo. Estão. Mas eu vou botar para vocês verem total, assim. Tá? Que eu vou lá para a lousa para anotar os dados. Nós vamos calcular a mediana desse item A aí, só do item A, tá bom? Vamos ver se vocês se ligaram aqui mesmo. Vou anotar os dados aqui na lousa. Enquanto vocês observam os dados aí também. Tá joia? Para ver se fica bem legal, viu? Vou apagar aqui a lousa para a gente colocar um item dessa questão aí para a gente poder trabalhar a mediana para ficar bem direitinho, tá bom? Tudo na tranquilidade. Bom, é a quinta questão. O item A, eu vou anotar aqui os números. É 1.742101, 1.742101, depois 12.3303, 12.3303, tá? 76.40.56, 76.40.56, tomara que caia aqui na lousa. É 89.0104. 89.0104. Não sei se vai pegar, deixa eu contar alguns números. Quantos números tem lá em cima? 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É isso mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pronto. Tá? E aí, pessoal, vou trazer para cá, para a lousa, ver se pega tudo. Ixi, ficou no limite. Deixa eu puxar a câmera mais para cá, para pegar. O 04 lá ficou no limite. Ao contrário, joias, pronto. Aí.
Tá? Esses são os números que eu quero calcular minha mediana. E agora, o que, é que a gente faz? Primeira coisa que você vai fazer na mediana, no cálculo da mediana, você precisa colocar esses números em ordem. Depois que você colocar em ordem, você vai identificar se essa quantidade é ímpar ou se essa quantidade é par. Se essa quantidade for ímpar, é o termo central. Se essa quantidade for par, né, é você que desenrola aí para a gente poder calcular essa mediana. Tá bom? Vamos lá. Vou dar um tempinho, 2 minutos, para você começar a mexer para calcular essa mediana. Certo? Capricha. Eles vão colocar os números na ordem, né? Vou colocar aqui devagarzinho. Opa, Márcio Lima já botou uma resposta aí, viu, pessoal? Vou nem dizer qual é o número não, tá bom? Opa, a Marcela também colocou aí. Beleza. Vou colocar em ordem. 01. Vixe, tem outro 01 também, né? 01. Aí vem 0. Olha, tem outro 01 bem aqui assim, ó. 01 de novo. Aí 03. Aí 04 bem aqui. O que mais? Aí vai pular para o 12. Depois do 12 vem o 21. Depois vem o 33. Depois vem o 40. Depois vem o 56. Depois vem o 74. Depois vem o 76. Depois vem o 89. Tá? Deixa eu conferir a quantidade de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Pronto. Quem é a mediana nessa brincadeira aqui? A mediana vai ser o nosso termo central. Se tem 13, pessoal, tem um cara aí que ele divide o grupo em duas partes bem igualzinho, porque tem uma parte ímpar, são 13 os números. Então tem um cara que fica no meio, que ele é exatamente a mediana, fica 6 de um lado e 6 do outro, né? 6 de um lado e 6 do outro dá 12, ele é o cara que fica mesmo no meio, que é o 7. Sétimo termo. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a mediana é 21. Conforme já tinha sido colocado, eita menino, já tinha sido colocado pelo Márcio Lima, Marcelo, Márcio Lima colocou aí primeiro, viu meninos, aí ó, Sayonara, o Kennedy Rafael, Wender Peixoto, Vanessa Lourenço, Maiara Crispim, Juliana Is, Ingrid Silva e Suiane Oliveira, tá bom? Todos vocês tinham colocado 21, beleza? Vamos para a segunda, vamos fazer o item B, que agora eu fiz com ímpar, agora vou fazer com par, para ficar bonito, né? Não se preocupe que moda, eu não vou demorar 2 minutos para explicar a moda, porque é fácil demais. Então, acredita, moda é muito, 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 muito fácil. Então, vamos lá. Voltando para cá, vamos fazer esse item B aqui, ó. Tá? Vou anotar os dados aqui do item B. No item B, os números são 22... 45, 12, 120, 12, 120, 22, 05, 34, 02, 09, 01, 19, 29, 22 e 17. Tá?
Pronto, esses são os números. Deixa eu contar quantos tem. 3, 6, 9, 12, 14. Tem a quantidade de par, ímpar também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 números. Pronto. Os números que eu tenho são esses. Tava aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Que é o item B, tá? Olha aí o item B. Certo? É esse item B aí, com esses números. 22, 45, 12, 120, 22, 05, 34, 02, 09, 01, 19, 29, 22 e 17. São esses números aí, tá? Aí agora, ó. Olha o item B. Capricha aí. Dois minutinhos. Capricha, hein? Vamos calcular a mediana desse negócio. Vou colocar na ordem, viu? Devagarzinho aqui. Começa com 01, 01, 02. O que mais? 05. Depois, 09. Doze. Dezenove. Opa, antes do 19 tem 17. 17, 19. Aí vem 22. Outros 22. Outro 22 vem aqui. Aí vem 29, 34, 45 e 120. Ufa, coloquei na ordem, tá? Opa, já tem gente botando a resposta ali, hein? Algumas pessoas botaram 20. É, o Márcio botou 20,5. A Marcela esqueceu da vírgula, botou 205. A Suiane, 20,5. A Sayonara, 20,5. E a Vanessa Lourenço, 20,5. Não sei, hein? Não sei se é isso, não. Aqui é a ordem. Vamos calcular a mediana desse negócio. Então, a mediana vai ser o quê? Certo? Primeiramente, nós vamos ter que pegar os dois termos centrais, né? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 números. Ou seja, se é 14, eu tenho que pegar dois termos centrais aqui. Vamos lá. Eu tenho que deixar 6 de um lado, 6 do outro e os dois centrais. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parou aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parou aqui, ó. Então ficou o 19 e o 22. Tá? O 19 e o 22, ó. Pode olhar aqui, antes deles tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. E depois deles tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Então o que eu tenho que fazer? Somar 19 mais 22 dividido por 2. Tá? Quando eu somo aqui 19 com 22, vai dar 41 dividido por 2. Eu tenho R$ 41 para dividir para duas pessoas, dá R$ 20, uma assadorazinha de R$ 20 e uma moedinha de 50 centavos. Então vai dar R$ 20,50. Certo? Essa aqui é a mediana aí que vocês acharam. Então estão corretos. Vamos lá. Parabenizar aqui pela participação e pelos corretos. Deixa eu voltar aqui o meu chat. Márcio Lima, parabéns, Márcio. Marcela, eu acreditei, eu acho, é, ela já colocou aqui embaixo. A Marcela botou 205, mas lá embaixo ela botou 20,5. Ok, Marcela?
A Suiane Oliveira, 20,5. A Sayonara Lima, 20,5. A Vanessa Lourenço, 20,5. A Catarina, 20,5. E a Juliana Isis, 20,5. Então, vocês não estão de parabéns, não. Vocês estão de muito parabéns, tá? Deixa eu baixar aqui um pouquinho a câmera. Pronto. Vocês estão, ó, show de bola de parabénsão, né? Então, pronto. A gente só precisa ir agora para a última coisa. Só são três medidas, tá? É a média, soma tudo e divide pela quantidade. A mediana, que é aquele termo do meio, central, se for uma quantidade ímpar, tem aquele cara, se for uma quantidade par, você pega os dois e soma e divide por dois e acha a mediana, conforme vocês viram esses dois exemplos aí que vocês resolveram, tá? E a moda? Ah, o que é essa moda? Vejam só o que é essa moda e como ela é fácil. Tá? Vou compartilhar agora mesmo para vocês. Moda. Pessoal, o que é moda, né? O que é moda? A moda, o nome já tá dizendo. Deixa eu vir aqui para deixar. A moda, o nome já tá dizendo. A moda é um conjunto de valores que apresenta maior frequência em um conjunto de observações. É o valor ou classe de maior frequência no conjunto de dados. Pode não existir, também pode não ser a única, tá? Eu posso ter várias modas. O que eu estou querendo dizer é o seguinte, trazer aqui para mim, tá? O que é essa moda? Moda, pessoal, é o que está na moda. O que é que está na moda hoje? O que é que está na moda hoje? O que é que está na moda? Né? Qual é a roupa que está na moda? Qual é o personagem que está na moda? Tá certo? Então pensa aí. Então, moda na estatística é exatamente isso. É o que aparece mais, é o que está mais na moda, é o que está mais em evidência, é o que tem maior frequência. Isso é o que está na moda. Isso é que é moda. Tá certo? Então, a gente não pode perder de vista o que é moda. Só isso não tem cálculo nenhum, tem não. Nem colocar em ordem, tem não. Você só precisa olhar quem é o que aparece mais naquela sequência. Olhou o que aparece mais naquela sequência, ele é a moda. Nada mais do que isso. Tu acredita que é só isso a moda? Simples assim. Olha aí no slide para tu ver como é simples a moda. Nesse slide aí você tá vendo, ó, dado o conjunto de dados: 10, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18 e 18. Quem é a moda aí, pessoal? Quem é que aparece mais? Vixe, joios, tem mais de dois números aparecendo muito aí. Aliás, tem dois números que aparecem mais. É o 10 e o 18. Então, a moda é eles. E pode ter uma moda com dois números? Pode. Pode ter três números, pode ter quatro números. O importante é que apareça mais, tá? Se no caso aí foi dois números, beleza. A gente diz que é uma sequência bimodal. Se fossem três números, era trimodal. Se fosse quatro números, tetramodal. E aí vai, tá certo? Então, como aí apareceu dois números, é uma sequência bimodal. Pode ser que não tenha moda? Pode. Pode ser que tenha elemento que não apareça demais. Ainda tem outro detalhe da moda ainda, pessoal. A moda, ela pode ser de elementos qualitativos. Como assim? Por exemplo, eu posso botar lá uma cor. As cores dos carros que passaram em frente à minha rua. Lembra da aula passada? Aí verde, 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 amarelo, azul. Passou muito carro verde. Quem é a mediana? Não dá para calcular. Quem é a média aritmética? Também não dá para calcular. E quem é a moda? O verde. Foi o que passou mais. Então, há casos em que dá para calcular a moda e não dá para calcular nem a média, nem a mediana. Tá bom? É isso que é a moda. É o termo que aparece mais. Vamos lá, vou voltar para o slide. Aí tem uma comparaçãozinha aí, tá certo? Só para você entender, ó. Tem média, mediana e moda e algumas comparações entre elas. Definição da média, somatório dos valores divididos por n. A mediana é o valor médio, é o cara mesmo no meio. E a moda é o que aparece mais, é o valor frequente, né? Qual é a frequência dessas três medidas? A média é mais familiar. A mediana é usada e a moda é usada às vezes, tá? A existência sempre vai ter média, né? A mediana sempre vai existir. E a moda pode ser que não exista. Tem algum número que não se repita de jeito nenhum, certo? Deixa eu ocultar aqui para você. Pode não existir, pode ter mais de uma moda, tá bom?
Considera todos os valores, a média? Sim, considera, né? A mediana? Não, só considera aqueles dois do meio, né? E a moda também não considera todos os valores, tá? Afetada pelos valores extremos, a média? Sim, se eu mudar um número lá na média, lembra daquele salário do gerente? Que eu tirei de 510 e botei para 2.300, mudou a média todinha, né? A mediana? Não, o importante é os caras do meio. Desde que ele esteja na ordem, né? E a moda também não afeta. Tanto faz eu botar uma sequência como a outra, é quem aparece mais, tá bom? Quais são as vantagens e desvantagens de cada uma delas, pessoal? A média é muito utilizada em estatística. A mediana costuma ser boa escolha se há valores extremos. E a moda, apropriada para dados ao nível nominal, né? Quando é mais qualitativa, a gente usa mais a moda, tá bom? Essa é a ideia. Por exemplo, inspecionaram-se 15 rádios antes da remessa e os números de defeito por unidade são apresentados no quadro abaixo, tá? Perdão, perdão. Vou dizer de novo que estava sem áudio. Obrigado, Sayonara. Obrigado, Sayonara. Beleza. Então, como eu estava dizendo para vocês, vou colocar o slide agora e vocês vão calcular nesse slide a média, a mediana e a moda. E bota só aqui no chat, né? Obrigado, Laiane Kelly. Obrigado, Vanessa Lourenço. Obrigado, Márcio. Acho que já voltou agora, já. Né? Pronto. Obrigado, querido. Aí, como eu estava dizendo, eu vou colocar agora para vocês... eu vou colocar agora para vocês um slide. Aí nesse slide é um probleminha. Vocês vão calcular dele a média, a mediana e a moda, tá bom? Desse slide aí. É nosso último exercício hoje do Vale Negócio, tá bom? Aí vai ter o Vale Negócio. Mas primeiro vamos fazer logo os três. A gente nunca tinha parado para fazer os três: média, mediana e moda, tá? Suiane, voltou, Suiane. Obrigado, viu, querida? O Márcio tá me dizendo aqui que voltou e eu tô olhando aqui. Você vê, né? A gente instalou uma câmera aqui, nesse computador, que tem um áudio, tem um microfone na câmera. Aí, tava todo tempo falhando. Aí eu peguei, ó, comprei outro microfone para botar aqui, que é tipo aquele lapela, né? Mas eu fico todo tempo levantando e tudo, aí eu deixei ele aqui, ó, tá aqui, e ainda falha. Ai, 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 tecnologia. Mas vamos lá, vamos que vamos, tá? Então, todo mundo trabalhando nesse slide, 4 minutos para fazer, depois nós vamos pro Valor Negócio. Firme, forte, ME de média... MD de mediana e MO de moda. Rocha, tá aí, ó. Inspecionaram-se 15 rádios. Eu dei uma olhadinha em 15 rádios antes da remessa. E os números de defeito por unidade são apresentados no quadro abaixo, né? Então tem aí 15 rádios. Tem uma remessa que tem um rádio ruim, tem remessa que tem 4, tem remessa que não tem nenhum, tem remessa que tem 2, tem remessa que tem 1. Tá certo? Então vamos calcular aí rapidinho. Você bota assim, ó, ME tal, aí MD o valor e MO que eu já sei quanto é, quer dizer, tá? Dessa questão aí, capricha, hein? Vamos lá.
Vou apagar a luz, hein, porque eu vou já corrigir. Vou colocando os valores aqui para a gente ver. Enquanto vocês estão tentando aí, vou colocando os valores aqui. 103. 421. 031. 201. E 101. 3, 6, 9, 12, 15. 14021. 02300. 3, 1. Opa, tá aparecendo. Márcio já colocou a resposta dele aí. Beleza, Márcio. Vamos ver como é que fica. Vou esperar mais um pouquinho, Márcio, só para ver se aparece alguém, viu? Opa, já apareceu a resposta da Marcela, já apareceu a resposta no meu chat aqui da Vanessa Lourenço, Márcio, Marcela Maria e Vanessa. Por acaso, todas as respostas iguais. Muito ótimo mesmo, viu? Sensacional. Vamos ver como é que ficou. Faltou na média, hein? Presta atenção para todo mundo agora ver se acertou, porque depois daqui já é o meu amigo Vale Negócio, tá? Subir aqui um pouquinho mais a câmera. Pronto. Já apareceu do Márcio, resposta do Márcio, da Marcela, da Vanessa Lourenço e da Mayara Crispim. Show? Tudo de bola. Vamos lá. Vou calcular logo lá. Calcular logo a média, tá? Calculando a média, eu vou ter que somar isso aqui, né? Vou somar. Vou por linha, tá? 1 mais 4 mais 0 mais 2 mais 1. Mais 0 mais 2 mais 3 mais 0 mais 0. Mais 3. Mais 3, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1. Certo? 1, 4, 0, 2, 1, 0, 2, 3, 0, 0, 3, 1, 1. Dividido por
15, né? São 15 números, dividido por 15. Tá? Então, essa média ficou... Essa média ficou igual a... Vou somar aqui. 5, 7, 8, 10, 13, 16, 17, 18, 19, 20. 20 dividido por 15. Quanto é 20 dividido por 15, né? A maioria dos meninos aí está dizendo que deu 1,3. Tá? Dividir aqui na calculadorazinha básica, né? 20 dividido por 15. É, dá 1,333333, não dá para ver não, né? A câmera demora para focar. Então dá 1,333333. 1,3, tá bom. Show? Perfeito. Vamos calcular a mediana, né? A mediana, vamos primeiro colocar na ordem. Então já tem, ó. Quantos zeros tem? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá? 4 zeros. Vou até riscando aqui. Quantos números 1 tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Ó, conferindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos números 2 nós temos? 1, 2. 1, 2. Que é esse e esse. Tá? Quantos números 3 nós temos? 1, 2. 1, 2. E por último, só tem esse número 4. Tá? Aqui o número 4. Só conferir se tem 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então, a mediana vai ser igual a... Bom, se são 15 os números, pessoal, é ímpar. Maravilha, né? Quando é ímpar, não tem problema de ser ímpar. Por quê? Porque eu vou pegar 7 para um lado, 7 para o outro e aquele cara do meio. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peguei esse cara aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então pronto. É esse rapaz aqui, ó. Tá? Pode olhar que à direita dele tem 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. À esquerda dele tem 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, mediana. Certo? Aí agora a moda. A moda é fácil demais. A moda é só ver quem é o cara que aparece mais. O número 0 apareceu 4 vezes. O número 1 apareceu 6 vezes. O número 2 duas vezes. 3 vezes duas vezes. O número 3 duas vezes. O número 4 uma vez. Uma moda é o meu amigo. Tá? Simples assim, porque foi o número que teve a maior frequência. Foi o cara que apareceu mais. Né? Então, parabenizar aqui enormemente, né, ó. O Márcio Lima, a Marcela, a Vanessa Lourenço, a Mayara Crispim, a Sayonara Lima, que ela não tinha colocado a moda, deu certo, a Juliana Is, o Ender, o Gabriel Henrique, que botou bem bonitinho, 3333, tá certo, Gabriel, e a Suiane Oliveira. Show de bola, tá? E aí, preparados para ir para o Vale Negócio? Preste atenção. No Vale Negócio são duas questões, tá? São duas questões. Eu vou colocar uma, vocês mandam a resposta, que eu vou botar o gabaritozinho, tá? E depois eu coloco a outra e você manda a resposta aqui no chat mesmo. Eu não vou botar as duas, não. Faz uma, manda. Aí quando eu perceber que tá saindo muita resposta da primeira, aí eu já mando a segunda, mas manda aqui no chat. Tudo aqui no chat. Lembra? Semana passada foi no WhatsApp, essa semana no chat. A gente vai sempre assim, diferenciando para não deixar vocês assim muito cansados de mim, nem da aula, né? Porque é o que a gente consegue fazer de melhor à distância, tá? Mas o Vale Negócio, ó, tá daqui. Vai ganhar um negócio se tu mandar para mim, tá bom? Vai, vai, o Vale Negócio, todo mundo atento. Vou preparar aqui o Vale Negócio, que é aqui. Só um minuto. Olha aí a respostinha que vocês fizeram, média, mediana e moda, tá? No slide. E vamos para o Vale Negócio de hoje, meu povo? Vamos sim. E indo para o Vale Negócio de hoje, vai ficar assim, ó. Primeira questão.
O salário hora de 5 funcionários de uma companhia são esses aí: 75, 90, 83, 142 e 88. Qual é o salário médio e qual é o salário mediano? É isso que vocês vão colocar para mim no chat lá. Qual é o salário médio e qual é o salário mediano da primeira questão, questão 1 do Vale Negócio. O que é tão aí, mas é questão, né? Então pronto. É o salário médio e o salário mediano. Ou seja, desses 5 números aí, tu vai me dizer quem é a média e quem é a mediana, tá? Aí quando eu percebi aqui que vocês estão mandando aqui no chat, chegou no chat, tá? Eu já vou... Chegou no chat, eu já vou anotando aqui, tá bom? Vou entrar aqui a câmera. Aí não sai ainda, tem, são duas questões, tá? Vamos lá, estou com caneta e papel na mão. Só esperando por vocês. Capricha, hein? Tá, Márcio já mandou. Ok, Márcio? Ok. A Laiana mandou só a média. Manda a mediana junto, Laiana, viu? Agora manda em outra mensagem, né? Aí vamos lá, Sayonara Lima. Ok. Calma que eu, inclusive eu tenho um gabarito dessa daí para vocês verem, viu? Sayonara, ok. O Kennedy... Ok, Kennedy, anotei. Vanessa Lourenço, anotei. Pronto. Já anotei do Márcio, da Laiana, que falta a outra parte. Do Kennedy, Sayonara e Vanessa Lourenço, que é o que chegou aqui no meu chat, tá? Às vezes o aluno já tem mandado já, mas não tem chegado aqui no meu chat, tá bom? Só um pouquinho de paciência aí, que dá certo. Opa, chegou da Catarina. E chegou da Ingrid. E chegou da Maiara. E chegou do Alex. E chegou a outra pedaço da Laiane, já anotei. E chegou da Evelyn, e chegou da Marcela, e chegou do Pedro, e chegou da Luciene, e chegou da Suiane, e chegou da Juliana Isis. E chegou do Ender. Não, não, Ender. Não precisa mandar pelo WhatsApp, viu, comandante? Não precisa. Viu? Pode ficar tranquilo. O Ender. Vanessa Oliveira. Já ia perguntar para a Vanessa Oliveira. Mandou. Pronto. Todos aqui do Recursos Humanos mandaram. E da... da administração,
Tá faltando a Ju, o Gabriel e eu tô procurando aqui a Laísa. É, só tá faltando a Jusileide, que é a Ju, o Gabriel e a Laísa, Furtado, tá? É os que estão faltando mandar. Olha aí se vocês acertaram a resposta de vocês, porque eu tô vendo aqui 95,688, né? Vamos ver se vocês acertaram a resposta de vocês. 95,688. Olha aí, ó, tá vendo? Ó? E coisa bacana. Show! Resposta de vocês fantástica. 95,688. Obrigado, meus queridos. Vamos para a última questão. Calcule a moda e a mediana das seguintes séries. Eu quero só a moda e a mediana. Tá? A moda é aquele que aparece mais e a mediana é aquele que você tem que colocar em ordem. Ah, são dois itens, o A e o B. Moda e mediana das seguintes séries aí, a Rocha. Quero a moda e a mediana desses aí, tá? É a moda e a mediana, né? Mediana desse primeiro item e a moda e a mediana do segundo, tá? Apricha, viu? Quero ver todo mundo se garantindo aí. A moda e a mediana. Já coloquei aí no chat. Aí você manda no chat para mim que eu já tô com caneta e papel na mão para anotar o nome dos meninos, tá? Quando você anotar, se quiser esperar um pouquinho, dois minutinhos, só para todo mundo colocar aqui e você ver o gabarito, tudo bem. Se não, você já pode ir saindo da sala, tá? E se despedindo. Opa! Sayonara. Ah, colocou no item A, Sayonara. Bota o item B também. Por favor. Sayonara já colocou para mim aqui o item A. A moda e a mediana. Assim, pode até ser que ela já tenha colocado o item B, né? Porque não chegou aqui para mim no meu chat, tá? Vou deixar assim para vocês verem. Deixa aqui em cima. Obrigado, querida. Até amanhã. Márcio Lima colocou... É do item A, é, Márcio Lima, esse aí? Essa mediana 46 e essa moda 44. Opa, a Marcela Maria também mandou o item A e o Márcio Lima disse isso, tá certo, tá fazendo o item B. Beleza, Márcio. Aí tá faltando o item B da Sayonara e... do Márcio e da Marcela. Capricha aí, viu, nesse item B. Terminando aqui, Luiz, está esperando. Ok, Laiana. Ótimo. Do Pedro, recebi do Pedro, Maximiano. Ok, Pedro. É, da Evelyn, da Suiane, recebi também.
Aí a Laiana Kelly, recebi. Catarina, recebi. Da Evelyn, recebi já de tudo. Beleza, Evelyn. Catarina, recebi a primeira parte. Wender Peixoto, a primeira parte. Certo? Pedro Maximiano, o restante do Pedro. Ok, Pedro. Sayonara, também recebi o restante. Ok, Sayonara. Vou já colocar o gabarito, viu? Laiana Kelly, também. Laiana. Laiana Kelly. O Alex mandou, foi tudo. Ok, Alex, perfeito. Obrigado, boa noite. Aí a Vanessa Oliveira mandou a primeira parte agora. E o Kennedy Rafael, não, a Mayara Crispim mandou tudo. Ok, Mayara. Aí vem o Kennedy Rafael, mandou tudo. Ok, Kennedy, perfeito. Vamos ver se chega mais algum. Catarina Santos. Ok, Catarina. Ótimo, excelente. Obrigado. Márcio Lima. Mandou a moda e a mediana. Ok, Márcio Lima. Obrigado. Vou já colocar o gabarito, hein? Vou colocar o gabarito aqui para vocês. Pronto, como a maioria aqui entregou, está faltando aqui a Luciene, a Ingrid, a Evelyn, o pessoal do Recursos Humanos aqui, todo mundo já praticamente mandou. Estou sentindo falta aqui da Suiane. Capricha aí. Opa, Vanessa Lourenço agora. Show. Mandou, foi tudo. A Luciene também mandou, foi tudo. Ok, Luciene. Estava sentindo falta de você. Juliana Isis mandou a primeira parte. Juliana Isis. Ah. Chegou da Suiane. Ok, Suiane. Chegou do Wender Peixoto. Ok, Wender. Ah, chegou da Ingrid. Beleza, Ingrid. Recebi aqui. Ok, mandou foi tudo logo. Beleza. Vou mostrar para vocês aqui o gabarito, tá? O gabarito de vocês. Dessa questão. Olha aí se vocês acertaram. No item A moda é 44... Né? No item A moda é 44 e a mediana é 46, tá? No item B a moda é 1,3 e a mediana é 2,5, tá? Conserta aí o Ender, é 2,5 a mediana. Certo, Márcio Lima, entendi, viu? Entendi que você colocou 2,5, é 2,5. A Juliana Isis mandou, a Ingrid Silva mandou, né? Anotei aqui, viu? Juliane, Isis e a Ingrid Silva. E o Márcio também aqui me perguntando sobre 2,5. É 2,5, viu? A mediana, ok? Todo mundo conferiu aí o gabarito? Pois é, no mais, queria passar aí para agradecer todos vocês pela noite de hoje, 8h40, todo mundo ligado na aula de estatística. Eu gosto de ver assim, ó, olha aí um monte de certinho, todo mundo participando, ó, tinha que ter 3 certinhos, tá? Porque é o vale negócio que foi aquela primeira questão e esse outro vale negócio o outro. Tudo isso aqui eu já boto na minha, né,
Se eu posso voltar à questão? Posso sim, Sayonara. Claro que posso. Tá? Só um minuto. Pronto. Olha aí, Sayonara, por favor. Posso sim. Pronto. No mais, agradecer a vocês pela presença de hoje, né? Os meninos que fizeram, muito obrigado, tá? Vocês, ó, mais uma vez foram 10. Coração aí, a participação de todos vocês, tá bom? Muito obrigado. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tenham cuidado, tenham calma. Permaneça em casa, estamos num momento muito complicado, né? Quem diria, né? Que anos atrás nós estávamos na última noite de carnaval, né? Era terça-feira à noite. Aí, como é que dizem, hein? Aqueles memezinhos. E nós está como? Estamos estudando a estatística, né? Muito feliz de estar todos vocês aqui. Muito bem, Vanessa Oliveira, já anotei aqui. Agradecer aqui a Joana, a Juliana Isis. Sayonara, voltei a questão. Luciene Rosendo botou, professor, aula ótima. Sayonara, obrigada, né? Agradecendo aí. O Alex dando obrigado, professor, boa noite. Boa noite, Alex. Vanessa Oliveira, anotei aí, viu? O B 3 e 1 e 2,5. Já está anotadinho aqui no meu caderninho, tá? Alex aí está dando boa noite. No mais, agradecer a cada um de vocês, tá? Obrigado, fique em casa, que Deus abençoe cada um de vocês, né? Nesse momento que a gente está passando, tá bom? E se Deus quiser, nós vamos nos encontrar de forma presencial. Aí vocês vão ver, quando a gente se encontrar no presencial, aí os vários negócios, as nossas aulas, o que, é que vai acontecer sempre às terças-feiras, tá bom? Boa noite muito especial a todos vocês, a Mayara, o Alex, a Suiane, o Ender, boa noite, meu amigo Ender, boa noite, Suiane, boa noite, Mayara Crispim, vai ser um grande prazer reencontrá-los para a gente ter essa aula, esse momento de forma presencial, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês, e ó, fique em casa, estatística toda terça-feira, hein? Vamos perder não, tá bom? Boa noite, Marcela Maria, e à medida que forem saindo aí, dando boa noite, vamos saindo, tá bom? A gente se encontra mais vezes. Laiana Kelly, boa noite, querida. Tudo de bom, felicidades aí. Tá bom? Nessa jornada. Ingrid, boa noite, Ingrid. Nos encontramos, tá? Já, na próxima terça-feira nos encontramos. E se Deus quiser, de forma presencial. Vanessa Lourenço, boa noite aí, querida. Tudo de bom, felicidades. Tá certo? Abraço de todos, minha amiga Vanessa Lourenço aí. Meu amigo Márcio Lima aí, dando boa noite a todos. Obrigado pela participação. Sempre frequente, Márcio Lima. Você tem sido, ó, aluno nota 10, como todos os outros também da sala. Tanto da administração 18, como do recursos humanos 10. Vanessa Lourenço, boa noite, querida. Deus te abençoe. Se Deus quiser, estaremos juntos, tá bom? De forma presencial, já.